Eu pensei que ele ia terminar o finalzinho com o porquinho da Índia. Não, na praia eu faço. Como é que é? Como é que você fez? O cabelo? A tia Tati não percebeu como é que é. Foi por isso que demorou então. Foi isso que ela fez o cabelo dela ficar cacheado. Não, eu tô com o meu carro. Como que é? O difícil foi assim, eu tava nervosa, não fui fazer maquiagem. Enfiei no olho um monte de vezes, assim, me lembro. Eu vi também. Para de fumar, Naty. Para de fumar.